lugar, seu vulto amado. Lembra um sorriso e um paraíso que eu tive ao seu lado. Boa noite, meu povo da EJA! Sejam bem-vindos a mais uma aula show de bola. Comigo, o matutinho lindo, o professor Giorgio Paulo. Hoje, contando mais uma vez com a presença dela, que é Raquel. Rachel, chega aqui batendo, Raquel. Chega, Raquel. Hoje, módulo 4, contamos com a presença também da professora Vanessa. Seja bem-vinda, professora Vanessa. Opa, professor Giorgio, que bom estar aqui com vocês, meu povo da EJA, muito massa, né? Olha, deixa eu contar um segredo. O professor, além de professor, ele é cantor e ainda é radialista. Por isso que ele tem essa voz aí maravilhosa. E ele só gosta de começar e fechar a aula cantando com essa bela voz dele, viu? Olha aí. Mas hoje a gente não só vai com cantoria, não, viu? A gente vai também com conhecimento e aprendizado. Então vamos embora, porque a aula hoje tá massa, viu? Bem, amigos ouvintes da sua TV Nova Nordeste, estamos aqui ao vivo e a cores e perfumado para todo o Brasil! Ó, gente, a nossa aula de hoje, ela é uma continuação de um tema que a gente já vinha trabalhando na aula passada, que são os setores das atividades econômicas. Will you remember? Tá lembrado? Então, a gente tinha falado que os setores das atividades econômicas eram primário, secundário e terciário. Falamos do primário, né? Que era a questão da agricultura, da pecuária, do extrativismo, né? Mineral, animal e vegetal. Beleza? Inclusive, a última perguntinha da gente era sobre a questão do ouro, do minério, não era? Isso. E aí, hoje, a gente vai tratar sobre o setor secundário. E o setor secundário, qual é? A indústria, é a fabricação, é a produção, tá? A parceria entre os setores, né? É primário, porque traz a matéria-prima, e o secundário, que vai fazer com que nós tenhamos um produto industrializado, né? Então, bota em tela cheia aí, por favor, meu amigo. Ó, então veja aí a fábrica, as catracas lá se movimentando, a construção civil, né? Que agora vem se complementando novamente, aí se reaquecendo nesse setor, né, da economia. Então, o setor secundário é uma parte da economia que contempla as atividades industriais. Nesse setor estão inseridas ainda, olha, a construção civil e o fornecimento de serviços industriais, certo? A gente vai caminhando aí e aí de novo tem o que aí? Então, quais são as atividades do setor secundário? Quais são elas? Ó, o setor secundário, ele é caracterizado pelas atividades da indústria, da construção civil, do fornecimento de bens como água e energia para a população, tá? Nesse contexto, o principal ramo do setor secundário, qual é? É a indústria, ok? Que é o quê? Que é quem vai diversificar e envolver uma enorme gama de classificações. Então, tudo aquilo que a gente imagina que é industrializado, que é produzido numa indústria, isso faz parte do trabalho do setor secundário. A água que chega aí na sua casa, ou deveria chegar, né? Porque aí às vezes tem problema de abastecimento de água, né? Energia, né? Tudo isso são produzidos pela indústria. E chega até a nossa casa, tá? Os produtos também, né, que a Sim. gente consome nos mercados e tudo mais. E quando a gente compra já no comércio, já faz parte de outro setor que vocês vão conhecer em É, o próximas setor, aulas. Vou próxima dar aula é o spoiler, setor não. terciário, né, professora? Que é a questão da Isso. prestação de serviço, né? E aí a gente chega, logicamente, que também nessa questão do supermercado, que é o fornecimento, né? E o comércio. Então, Comércio, isso. portanto, meu povo bonito, em tela cheia de novo, companheiro, ó, toda atividade industrial na qual há, olha, a transformação de um recurso em produto faz parte do setor secundário, certo? Então, a animação aí, você tem um computador aí, a lupa, tem alguns produtos, tem um trator empurrando aí o negócio, tem a tomada, tem meio mundo aí, tem um helicóptero aí, tem um boizinho e a boizinha ali fazendo a reforma. Tudo isso está relacionado a esse tipo de trabalho. Portanto, são exemplos, olha, de ramos industriais que caracterizam o setor secundário. As indústrias têxtil, indústria de tecidos, tá certo? Fabricam roupas. É, indústrias alimentícias, né? Onde já compra já o produto industrializado, né? É, a siderúrgica, a metalúrgica,
as químicas, as farmacêuticas, as automobilísticas, dentre outras tantas. Então, pensou numa fábrica, pensou no produto, né, que é fabricado, utilizando a matéria-prima, transformando, e aí a gente tem essa questão da economia. Então, qual a importância do setor secundário? Então, a importância do setor secundário está prioritariamente relacionada a quê? A geração de emprego e renda para a população. Veja que essa semana falou-se muito, né, nessas aulas da EJA, a professora Vanessa falou sobre emprego e renda e trabalho, não é? O professor Gilson falou também sobre emprego, trabalho e renda, e o Matutinho Lindo também vai falar sobre produção, trabalho, não é? Emprego e renda, que é o que o nosso povo precisa, não é? Quanto, dizia Adam Smith, professora, dizia assim, quanto mais trabalhar, mais rico ficará. Ele só não diz quem. Ele só não diz quem, né? Mas, enfim, o setor secundário brasileiro, olha, começa a se desenvolver de maneira gradativa ao longo do século XX, mediante questões históricas, políticas e econômicas que marcaram a substituição das importações de bens manufaturados pela produção nacional desses mesmos artigos. Ou seja, nós estamos produzindo aquilo que nós precisamos. E como desafio de hoje, qual é? A economia urbana é constituída basicamente pelos setores secundário e terciário. Dentre os ramos de atividade do setor secundário, quais poderíamos citar corretamente? Então, vou pedir que vocês conversem aí entre vocês, conversem com o seu professor em sala de aula, debatam, discutam e digam aí quais foram. Falamos hoje nessa aula aqui em vários. Se você quiser rever a aula, você vai rever aí no YouTube e você vai encontrar a própria resposta. Beleza? Se despeça aí, minha professora Vanessa. Pois é, minha gente. Fica aí o desafio para vocês. Um beijo bem grande e até a próxima aula. Tchau, tchau. Tchau, meu amor, tchau. Não chore assim, meu bem, pois se você chorar, eu choro também. Tchau, meu povo, boa noite, fique com Deus, até a próxima aula, se Deus quiser. É o locutor.